Olha aqui, professor, o BG86 o de ontem, aqui do velho brequim. Tá aí, motorzinho já montado já. E olha aqui, ó. A bombinha de purga, ó, carburadorzinho, ó. Que eu recuperei ele. Que o dono chegou com as peças tudo na mão. Tampão fora, né? A molinha da flange aqui faltando. E tá aí, ó. Né? E fabriquei uma membrana. Aí, ó. Carburadorzinho bacana aí de novo. Aqui, professor, BG86 aqui, ó, tá funcionando, ó. Rotação do motor, ó. Alta. Thank you.